As imagens são de doer o coração. Deixa eu lá se ele Tem que tentar a situação de... Cara, ele tá respirando. A Guarda Civil Metropolitana de Aparecida foi acionada para averiguar um possível caso de abandono. Que havia uma denúncia que, na noite anterior, havia uma criança gritando no interior de uma residência. Só que aí o vizinho, percebendo o silêncio da criança, resolveu acionar pela manhã. Fizeram arrombamento do portão... Posteriormente ao arrombamento da, da porta da cozinha, encontrar a criança na sala, nua, desacordada, um lugar totalmente insalubre, sem condições humanas de sobrevivência. A criança, de apenas 4 anos de idade, foi encontrada nesta casa, aqui no conjunto Estrela do Sul, em Aparecida de Goiânia. Olha só, o Cristiano Kiki vai mostrar para vocês a situação de abandono já aqui na porta. Olha a quantidade de entulho, de lixo. E foi isso que os guardas da GCM encontraram quando chegaram aqui para atender esse chamado. Vizinhos teriam ouvido a criança chorar muito durante a noite de domingo. E aí durante a madrugada ela teria parado. Isso preocupou as pessoas que moram aqui próximas, que teriam acionado a GCM. Quando a GCM chegou, ela teve acesso à casa por esse portãozinho aqui lateral, que, inclusive a gente vai usar também para adentrar o recinto. Vem para cá, Kiki. Olha só a situação encontrada pelos homens da GCM. Isso aqui não dá para ser chamado de casa. Não dá para falar que um ser humano, fezes no chão, que um ser humano estava aqui dentro. Mas era assim que estava essa criança de só quatro anos. Até os guardas municipais, que estão acostumados... A verem muita coisa aí nas ruas, se assustaram. As imagens são chocantes. O menino estava caído, bem aqui nisso que não pode nem ser chamado de sala. Por todo lado, muita sujeira, muita coisa abandonada. Inclusive, segundo o relato da GCM, o garoto teria sobrevivido comendo um resto de farinha que tinha aqui na casa, porque nem comida tinha. A energia cortada, a água também cortada na residência. O menino teria sobrevivido, bebido água do vaso sanitário. Uma cena realmente chocante. Então o pessoal da GCM ficou esperando, na espreita, aguardando é, a família, possível família, possíveis pais, que na verdade foi descoberto depois que ele vivia. Com a mãe, vivia? Não, estava aqui antes deles saírem. Com a mãe, de 21 anos, e o padrasto, de 26 anos. Segundo a GCM também, ambos, inclusive o, padar, o padrasto mais ainda, um velho conhecido aí das forças de segurança pelo uso de entorpecentes. Ficaram esperando a volta deles, só que eles não voltaram. Daí, a Companhia de Policiamento Especializado aqui de Aparecida da Polícia Militar, a CPE acionou a Guarda Municipal porque eles haviam encontrado os corpos dos dois, da mãe e do padrasto da criança. Eles foram mortos a tiros e estavam ali na Serra da Areia, aqui em Aparecida de Goiânia, que é muito conhecida por ser um local aí onde outros crimes, outras mortes aconteceram. Corpos foram deixados Ali. Então, aquele caso ali que era um possível abandono já mostra uma criança que estaria órfã. Não se sabe ainda quem matou a mãe e o padrasto dele. O certo é que o garoto de quatro anos estava caído ali no chão, enrolado naquele pano. A gente ainda vê ali resto de comida velha, perdida, estragada. Que provavelmente essa criança tão pequena e indefesa teve que comer para sobreviver. E daqui, a guarda civil metropolitana de Aparecida encaminhou a criança aos cuidados do conselho tutelar local. Nós acreditamos que eles passaram ali mais de 24 horas sozinha, que a água, a água da casa estava cortada, a energia também. Então, para beber uma água, ela bebeu a água do vaso. E para se alimentar, ela comeu farinha. Então, assim, você via nas mãos dela... Farinha ali e percebemos que ela bebeu a água do vaso. O menino foi entregue aos cuidados do Conselho Tutelar da Vila Brasília. Começava ali a busca por informações sobre a família da criança. Foi uma força-tarefa de uma equipe que conduziu todo o procedimento para poder encontrar essa família. Entraram no Facebook com a fala da criança, que foi primordial. Teve muita dificuldade, até mesmo para identificar algum parente. Porque a criança só falava o nome da avó, falava que era avó, tia Elieti, e a gente não identificava porque a criança falava de uma forma que não era o nome da, da própria avó. Mas, através de toda a busca ativa que realizamos, nós conseguimos identificar, identificar uma tia, esta que conviveu com a criança por mais de nove meses. A criança agora está de maneira provisória com uma tia avó paterna. O futuro dela vai ser definido na justiça. Nós então demos um termo de responsabilidade para essa tia, que obteve essa convivência com a criança durante esse período. E essa tia recebeu um termo de responsabilidade por um tempo, que designa 40 dias. E esse tempo é o tempo que ela vai entrar com o pedido de guarda, porque ela mostrou interesse em ficar com a criança, uma vez que ela relata que o próprio genitor. Deu a criança para ela pedindo cuidados, uma vez que eles não teriam mais condições. A investigação sobre a execução da mãe e do padrasto do menino está a cargo do grupo de investigação de homicídios de aparecida. Os levantamentos iniciais levam a crer que o duplo homicídio pode ter relação com o tráfico de drogas. está no local, por meio de informações de familiares de vizinhos, disseram que a, o casal era, era, era um casal de traficantes, né? e que realmente lá no local era uma boca de fumo, inclusive haviam câmeras no local na casa, a casa apesar de ter a situação bem precária tinha tinha possuía câmeras no local. E temos a informação na placa do carro que foi utilizada lá no fato, e então assim acreditamos que logo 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 teremos identificado os autores do fato.